tudo bem com vocês, meus amores? Vanessinha Nara, ao lado dessa menina que eu gosto de milkshake e ela gosta de quê? Sander! Yasmin Sander com vocês! Juversa, pegadinha, piadinha dele. Daniel Savoia! Gente, hoje eu vou passar aqui para vocês o passo a passo da coreografia aí, ó, que tá estourada da Ana. Produção? Esqueci o sobrenome. Ana Castelo, Luan Pereira, Juliette e Chapelão. Beleza, a música vai começar instrumental. Vamos fazer piseiro. Um, dois, três. Um, dois. Segurou aqui o três. A gente já vai abrir para começar a coreografia. Abre direita, volta e vai lá atrás. Piso à esquerda, direita. Rebola com o bracinho aqui, ó. Tá bom? Outro lado. Um, foi, tchá, tchá, tchá. Pisou, já joga o bracinho, rebola, rebola. Beleza? E aí aqui a gente vai vir pra frente. Dois, dois, volta piseiro. Quatro, três, dois, um, e dois, piseiro. Quatro, três, dois, um, barra music. E aí vai entrar o refrão que é lá do TikTok, do Reels, que é, eles fizeram. Mãozinha segurando o chapéu, o corpinho só aqui, ó. E aí faz um, dois, empurra e tem. De novo, um, dois, empurra e tem. Vai dar um tempinho na música que tem, não sei o que, devagarinho, e a gente vai rebolar, virando, tá bom, com a direita. É verdade. Esqueci, gente. Aqui, ah, é verdade. Aí é. Esqueci a música. Muito obrigada! Quem sabe fazer ao vivo é isso aí. Esqueci de uma coisa. Quando a gente cortar aqui, é quica no colo do fazendeiro, galopa no gostosinho. Quica no fazendeiro, galopa no gostosinho. Agora sim que vai virar. Ok, mão embaixo, mão em cima. Vamos virar. Embaixo, em cima. Embaixo, em cima. Embaixo, em cima. Segunda parte da música, que é o refrão, mas ele vai mudar o gesto. Chapéu, chapéu, bota, bota, pei. Chapéu, chapéu, bota, bota, pei. Cruza. E aqui, ó. Lá em cima. Cruza. Lá em cima. E aí vem piseiro. Um, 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 dois, três. Um, dois, três. Abriu. A música vai começar tudo de novo, gente. Espero que se ficou alguma dúvida, assista o vídeo de novo. Vocês viram que, ó, falhou aqui, mas ele me ajudou, ok? E assiste até vocês conseguirem pegar a música fácil. Tá bombando, sucesso. Não estamos totalmente de roupa dançar, esse top lindo branco. Olha que lindo, para vocês arrasarem aí nas festas juninas, nos looks. Tem coleção nova, tá? É só você clicar aqui embaixo e confere, porque já está acabando. Tá assim, ó, esgotando. Então corre para garantir a sua. Curta, comenta, se inscreva, que é muito importante pra gente. Vocês seguirem também nas nossas redes sociais. É isso. Um beijo. E até o próximo vídeo.